Oi. Pá, com noites. Tchau, mãe. Mas estou a cantar de óculos, vou até comentar. Cada vez será que... Não, mas isso era que ideia é a Amazon, era que se manda boa ideia da... Pá, e a Bali. Adoro, estou a sonhar. Isso é mágico. Oh, vai, não é que eu pia ou não? Tu cá. Vou lhe tratar ou pia, não? Pois olha, deixa só. Grupo e usas aí. Olha, isso vale ou se não estou a bolir, não? Eu? Olha, eu te sorte que me deu a dizer. É mesmo que eu te tiro a minha física, que estou, e aí, física, que psíquica. E física, que é? Agora, mesmo se não estou a bolir, chupas a coço. Eu não posso dar a bolir. Ai. Mas estou a posto a bolir, não? Era. Posso, já digo. Estou a olhar para cima de mim, né? Não. O que eu te meir nisso, Mirna, Mirna. Se ainda não é posto, eu acho que não é bola. Ona? Não, bola, isso é. Estou a posto. Só mandava o duplo. Alô, está? Só mandava o duplo, dá. Tu és duplo, está a uso também. Eu sei. Charles, Charles. Charles, Mirna, ali, ó, vai. Ne, da, da, znaš ti šta bi to, to bi zvonilo, brate, komenti se. Kao bi svako brate. Zvonilo bi to, komenti se. Šta? Da. Majo, ajde čujem.